Convido os irmãos a abrir sua Bíblia em Gênesis, capítulo 4, versículo 4. Nós lemos o versículo 4 e o versículo 5. E Abel também trouxe dos primogênitos de suas ovelhas e sua gordura. E atentou o Senhor para Abel e para a sua oferta. Mas para Caim e para a sua oferta não atentou. E irou-se Caim fortemente, e descaiu-lhe o seu semblante. Eu acredito que todos os irmãos conhecem a história de Caim e Abel. É onde o irmão se irou contra o outro, porque Deus se atentou mais para a oferta de um do que para o outro. Tem um louvor do Fernandinho que ele diz que Deus ele tem o melhor para mim, tem o melhor para você. Será que nós temos dado o melhor para Deus? Não só em dízimo e oferta, mas em louvor, em amor, em oração. Será que nós temos dado o melhor para Deus? O momento que está, esse momento nós estamos falando de dízimos e ofertas. Mas para a gente dizimar e ofertar, a gente tem que saber o que estamos fazendo. Então nós temos que fazer três perguntas. O que estamos fazendo? Por que estamos fazendo? Para quem estamos fazendo? Que Deus ele se alegra quando nós ofertamos os irmãos com alegria, quando nós servimos com alegria. Então, antes de você dizimar ou ofertar na casa do Senhor, procure responder essas três perguntas. Quando você saber a resposta das três perguntas, você vai ter satisfação em fazer. E Deus vai se alegrar muito, porque isso atrai a mão de Deus para a sua vida.